Pessoal, hoje nós vamos fazer esse barradinho aqui. Vou usar uma agulha de 1,25 milímetros e vou usar uma linha de textura 151. Eu já dei uma perfuradinha aqui, ó, bem no início do pano de prato, eu furo assim. Nós vamos prender a linha aqui já fazendo um ponto baixo alongado. Vou colocar a agulha no mesmo localzinho, vou fazer mais um ponto alto alongado. Vou colocar bem vizinho, como se fosse no mesmo ponto. E mais um ponto alto alongado. Pronto, então aqui eu tenho três pontinhos. Vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. É, do tamanho do espacinho da correntinha, eu vou fazer mais um ponto alto alongado. Um ponto baixo alongado. Uma, duas, três correntinhas. Vou fazer mais um ponto alto. Uma, duas, três. Mais um ponto alto. Uma, duas, três. Mais um. Então, nós temos um, dois, três, quatro. Falta mais um. Pronto. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora, vamos fazer mais três correntinhas. Vamos fazer um pontinho aqui. Um pontinho bem vizinho a ele, pra ficar um pontinho bem pertinho. E mais um. Então, a gente faz quatro pontos e baixo alongado com espacinho de um, dois, três, quatro, cinco, de cinco pontinhos de uma para outra, certo? Então, nós vamos fazer até o finalzinho do pano de prato, esse trabalhinho. Então, gente, eu tô chegando aqui já no finalzinho, olha os motivinhos, onde nós vamos começar os motivos, tá? E aqui eu tô chegando no finzinho e eu vou repetir o mesmo que nós repetimos lá no início do pano de prato. Vamos fazer. Os quatro pontinhos aqui. Dois, três, quatro. Pronto. Fizemos os quatro pontinhos do motivo. É quatro. É, tá aqui. Um, dois, três, quatro. Ok. Agora, nós vamos virar. E vamos fazer oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos prender bem aqui, ó, no primeiro, no último pontinho dos quatro, ó, aqui. Certo? Vai ficar assim. Nós vamos fazer três correntinhas. Vamos pular esse espacinho aqui e vamos para dentro desse, ó. Três correntinhas. Vamos prender no nesse espacinho aqui.
duas, três correntinhas. Vamos prender aqui. Uma, duas, três. Vamos prender aqui. E aqui nós vamos pular, ó, nós não vamos prender nessa correntinha, não. Nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas. E vamos prender aqui, ó, com ponto baixo. E aí, nós vamos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E prende aqui, ó. Certo? Então, nós já temos uma abinha aqui do motivo e uma abinha do outro. Nós vamos trabalhar no restante. Nós vamos repetir no restante do pano de prato isso aqui que nós acabamos de fazer, tá? Uma, duas, três, pula essa e vem pra essa. E assim nós vamos fazer a segunda carreirinha. Tô chegando aqui no final, vou fazer as oito correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E prendo bem aqui, ó. Bem aqui no na correntinha do primeiro pontinho que a gente fez, ó, para ficar seguro. Assim. Esse pano de prato aqui, ele tem 42 por 75 centímetros. Ele coube 8 motivinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá? Agora nós vamos virar. E vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Laça agulha. Vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então, vamos contar aqui, ó. Então, com as três correntinhas que eu subi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Nós temos que ter 17 pontos aqui, tá? Então, nós temos 17, agora nós vamos fazer 1, 2, 3, correntinhas, vamos pular essa daqui e vamos pra cá, ó. Uma, duas, três, vamos pra cá. Uma, duas, três. Não prende aqui. Vamos laçar a agulha e já vamos pra cá, ó. E vamos fazer 17 com 17 pontinhos aqui dentro com esse. Certo? Gente, tá ficando assim, ó. Tô chegando aqui no finalzinho. Aqui pra fazer o motivinho. Uma. Duas,
Duas não, são pontos. Vamos fazer os mesmos 17 pontos aqui dentro, tá? Pessoal, cheguei ao finalzinho. Vamos virar. Vamos fazer três correntinhas. Laça agulha aqui nesse ponto, em cima desse ponto, nós vamos fazer um ponto alto. Vamos fazer duas correntinhas, laça agulha, pula um pontinho e vem aqui, ó. Faz um ponto alto. Laça agulha aqui, faz um ponto alto. Assim. Agora, nós vamos fazer três correntinhas. Uma, duas e três. Laça agulha e vamos contar. Um, dois, três no quarto. Vamos fazer um ponto alto. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laça agulha. Vem no mesmo localzinho aqui, ó, e faz um ponto alto. Pra ficar assim. Vamos fazer três correntinhas. Vamos laçar a agulha, vamos contar uma, duas. Nós vamos soltar, ó, nós vamos pular uma, duas, três, tá? Ó. Então, nós vamos contar uma, duas, três na quarta. A gente faz um ponto alto. Laça agulha aqui nesse pontinho aqui, a gente faz um ponto alto, duas correntinhas, laça agulha, vamos vir aqui, pular esse pontinho aqui, vamos fazer um ponto alto aqui. Um ponto alto aqui. Laça agulha nesse pontinho aqui vizinho a ele, faz um ponto alto e vai ficando assim, ó. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Laça, não, laça não. Aqui nós vamos prender, ó, com ponto baixo. Uma, duas, três. Aqui a gente prende com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, laça agulha. E nesse primeiro pontinho aqui, nós vamos fazer um ponto alto, repetindo. Laça agulha no ponto vizinho, faz um ponto alto. Faz duas correntinhas, laça agulha. Pula esse pontinho aqui, nesse aqui, nós vamos fazer um ponto alto. No ponto vizinho, um ponto alto. Vamos fazer três correntinhas. E vamos contar, ó. Uma, duas, três na quarta. Vamos fazer. Então, gente, nós vamos repetir esse trabalhinho até o fim do nosso paninho de prato. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Certo? Esse trabalhinho que nós vamos, terminamos de fazer, nós vamos fazer nos outros motivinhos. Pessoal, eu cheguei aqui, né? Olha, nós começamos aqui e chegamos aqui. Agora, eu vou virar, vou fazer três correntinhas, uma, duas e três, vou laçar agulha. Vou fazer um ponto alto aqui em cima, ó. Três correntinhas. Laça agulha. Aliás, duas correntinhas. Laça agulha e vamos fazer outro ponto alto aqui em cima. Laça agulha e mais um ponto alto aqui, ó. Agora, nós vamos fazer cinco, não, três correntinhas. Uma, duas, três.
3, laço agulha. Vamos fazer um ponto alto aqui dentro. Mais um ponto alto. Mais um. E mais um. 4 pontos altos. Vamos laçar a agulha 2 vezes. Vamos fazer um ponto alto alongado. Laça a agulha mais 2 vezes. Vamos fazer um ponto alto alongado. Laço 2 vezes. Mais um ponto alto alongado. Laça agulha, vamos fazer um ponto alto. Laça mais uma vez, um ponto alto. E mais uma vez, um ponto alto. Vamos fazer as 3 correntinhas. Vamos laçar a agulha. E aqui em cima desse pontinho alto aqui, nós vamos fazer um ponto alto, laça agulha, mais um ponto alto, 2 correntinhas, laça agulha, aqui em cima nós vamos fazer um ponto alto. Laça agulha mais uma vez, vamos fazer um ponto alto aqui. Três correntinhas. Vamos prender ela aqui, ó. Três correntinhas. Laça agulha. Vamos pra cá. E vamos fazer um ponto alto. Laça mais uma vez um ponto alto. Duas correntinhas. Laça agulha, faz um ponto alto. Laça mais uma vez um ponto alto. E agora, nós vamos fazer em todos os motivos que nós acabamos de fazer aqui até lá no finalzinho. Olha como está o segundo motivinho, certo? Tô chegando aqui no finalzinho, olha, do último motivinho. Laço agulha e faço um ponto alto. Pois nós vamos guardar o restinho de linha e no finalzinho ficou assim, ó. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Peço que vocês se inscrevam no canal, dá joinha e até em breve. Muito obrigado por assistir os meus vídeos e Deus abençoe a cada um de vocês. Até em breve.